Estamos aqui mais uma vez para falar de mais um milagre da natureza, que a nossa cultura popular e a tradição oral consagraram como recurso bioterapêutico da nossa flora. Hoje, a nossa planta é a erva de Santa Maria, o Quenopodium. Esta planta tem uma importância muito grande nos tratamentos caseiros, trazido até nós através da tradição oral, de pai para filho através dos tempos. Esta planta é usada como vermífugo. Um pedacinho desse assim, desse tamanhozinho, em meio copo de leite, resolve o problema de ascárides lumbricoides. Essa planta também, querido Verbo Espectadores, ela trata malária, febres, espanta pulgas quando nas camas de cães, ou mesmo para banho em animais domésticos, ela elimina a pulga e outros parasitos. Essa planta tem alguma toxicidade, portanto, ao usá-la interidamente, tem que usar a quantidade mínima, menos de 1 grama de cada vez. Ela também tem utilização contra tuberculose. Por ser antiviral, ela também combate essa grave doença que tem voltado a ameaçar a saúde pública mundial. Ela também pode ser usada em cataplasma, no caso de pancadas, contusões, escoriações, e tem bom efeito para o tratamento de muitas enfermidades. É uma planta simples, porém tem a fama de ser a planta mais utilizada da nossa flora medicinal. Das mais antigas aplicações dela se tem como combatente de vermes e também para afastar pulga dos animais domésticos, forrando a cama dos animais, dos cães, gatos e outros, com uma camada destas sementes e folhas. Portanto, eis aqui mais um milagre da natureza, a erva de Santa Maria, ou Quenopodium ambrosioides. Ela também tem uma grande utilização na homeopatia, para muitas indicações populares. Portanto, não deixe de aproveitar esse importante recurso de nossa flora. Uma boa semana e até a nossa próxima planta medicinal da nossa flora da Mantiqueira em Itajubá.